mas não joga sua cutuquinha fora para ajudar aqui o nosso espaço também. Então já vamos dando uns recadinhos parciais. Mais uma vez, quero para aqueles que não creem, não jogue fora o seu pratinho. O pão tem muita gente que trouxe de casa. Viva São Pedro! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva todos os santos! Viva! Viva todas as comunidades! Viva! Depois vai todo mundo embora. Hoje de manhã vocês não estavam falando comigo. Olha só para o terreiro ficou daquele jeito. Então, acabou de comer, quer repetir? Não joga sua colher fora, não joga sua cutuquinha fora. Repete, acabou de se alimentar? Vamos jogar no latão. Ano que vem, se Deus quiser, em São Pedro terá, nós não vamos mais ter isopor na nossa festa de São Pedro. Viva São Pedro ou não viva? Viva! Lembrando que nós temos os corredores, não precisa de ninguém doar, não precisa de ninguém levar para casa. É a mesma. Quer repetir o quentão uma, duas, quantas vezes quiser? Pode, mas vamos utilizar o mesmo recipiente. Isso mesmo, gente. A festa tá bonita, a fogueira tá acesa. Meu amigo Jalês, como é que é? Que festa boa! Vamos passando essas crianças. Rapaz, não é fácil não. Quer que o Eléu vai saber ela, não?
esmola. A nossa luta é todo dia, toda hora. Ei, meu pai, quilombo, dizem que Zumbi morreu. Zumbi está vivo em quem luta como eu. Axé, tudo aqui. Eu não tenho amor. Eu sou da Bahia, de São Salvador. Eu não sou daqui. Eu não tenho amor. Eu sou da Bahia, de São Salvador. O marinheiro, o marinheiro, que te ensino a nadar. Foi o tombo do navio, foi o balanço do mar. O marinheiro, o marinheiro, que te ensino a nadar. Foi o tombo do navio, foi o balanço do mar. Lá, as meninas começaram a cantar a versão assim: quem me ensinou a lutar, quem me ensinou a lutar, foi companheiras, foi o movimento popular. Foi companheiras, foi o movimento popular. Vamos lá! Quem me ensinou a lutar, quem me ensinou a lutar, foi companheiras, foi o movimento popular. Foi companheiras, foi o movimento popular. E aí a gente está entendendo que todas as nossas conquistas é com a luta do povo. Este assentamento é com a luta das associações, do sindicato dos trabalhadores rurais, das cooperativas, mas tudo começou com as SEBs, lá na década de 80, quando o povo ouvia o mestre João Rezende, e o João Rezende dizia que a gente tinha que derrubar a pirâmide, e o povo tinha que se organizar. E aí, a gente já desejava também, desde esta época, acessar a terra, porque o povo dessa região tinha medo de reforma agrária, e fazia um discurso pelego, Frei Gilvander, dizendo que aqui na Zona da Mata já tinha uma reforma agrária feita por causa das heranças, mas eu que não recebi herança nenhuma, minha família não recebeu herança de nada, foram só 300 anos de escravidão. Então, enquanto tiver um sem terra, um sem teto, significa que nós temos quem me ensinou a lutar, quem me ensinou a lutar foi o movimento popular. Foi companheira, foi o movimento popular. Em nós, que viemos de outras terras, de outro mar. Em nós, que viemos de outras terras, de outro mar. Temos pólvora, chumbo e bala, nós queremos guerrear. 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 É o que nos alimenta, né? Quando a gente... O que é a mística, né? Poder contemplar um nascer, um pôr do sol, olhar para uma cachoeira e ficar se perguntando, né? Que mistério é esse, né? Que nunca para, né? Que às vezes a gente muda as nossas intervenções, às vezes muda o ciclo da água, o tempo da chuva, mas a gente se alimenta da força, da resistência, dessas coisas boas. Estou vendo um estandarte do São Pedro aqui no palco. Ai, ai, ai. Onde mora o cálice dentro, e a ânsia consagrada, ai, ai, meu Deus, e a ânsia consagrada, ai, ai.
100 famílias. De 100 famílias. É. E nós temos ainda o assentamento Tamboril, Sítio Tamboril e Fazenda Tamboril, temos o assentamento Boa Vista, temos o assentamento dos tios do Romero, temos aqui logo embaixo também, temos São Gonçalo tem no São Gonçalo, e vários agricultores que adquiriram, né, através do crédito fundiário. através do Programa Nacional. Do Programa Nacional. Isso. Que maravilha, né? Coisa boa demais. E aí tem uma coisa que a gente não pode esquecer, né? Desse compromisso com a luta do povo. Porque a terra e o acesso à terra é que gera renda, que produz alimento e produz comida de verdade para o nosso povo, no campo e na cidade. Não é isso, Fernanda? Com toda certeza. Esse povo que está aqui, muita gente produziu e amanhã vai ser distribuído alimentos desse assentamento e de outros assentamentos. Fernanda, nós cometemos uma gafe aqui, nós esquecemos da cidade do maior artista, do mestre bambuzeiro, Zé do Bambu, a cidade Chalé. É, o Zé do Bambu, né? Chalé sempre presente. E para Nós queremos bem, nós